Yubi. Um Zilada que poderia ainda ir numa recuada. Ainda pegava um outro off, né? Diferente. Teria aquela amplificação de dano. Seria perigoso. E tiraram a Fênix. Finalmente Fênix banida no draft, cara. Ela meio que É, mesmo esquece dela. Tide. Mesmo sendo Tide esse ban, ela não ficou aí agora disponível para a equipe da Yumbi, porque deixar Chuan com o Lion e também deixar o Kaka com essa Fênix é praticamente você assinar a derrota aí na partida. Exatamente. Bem, agora banimento da Nilby. O último banimento dessa segunda fase. Se bem que a Complex já pode desconfiar. Desconfiar não, já sabe basicamente como é que é uma estratégia com Tiny na composição, né? Mas os outros integrantes são de extrema importância ali para dar sequência junto a ele. Às vezes você pega um Jug que foi banido, às vezes você pega um Slada e faz o papel de semi-carry também da vida, né? E vai junto com o Tiny botando pressão e destruindo tudo que vem pela frente. Ainda existe a possibilidade da Qual pegar um Invoker ou pegar um herói que consiga puxar também, né? Porque o Tiny tem um bônus de dano na estrutura muito bom. Olha só que interessante, parecendo o Z-Freak do. Ali, o Rubick Z-Freak, né? Não, parecendo o Z-Freak. Porque tem dois ults excelentes pra roubar e não só isso. Se ele conseguir pegar um Espinho da Terra ou até um Enfeitiçar do Lion, já dá aquela diferença na teamfight porque tem um controle extra. E a equipe ali da Complex ainda pode se beneficiar com o CK, cara. A gente já viu a Alliance fazer isso, claro que foi estacionado contra a equipe da Secret, mas deu o drible em todo mundo, apareceu isso pro CK ainda e deixou o Tiny no mid. Mas Complexe sendo Complexe, é capaz de aparecer um Furion ainda, porque ele tá aberto, né? Esse Nature's Prophet, ele que pode também aparecer no caso ali na offlane, deixou o Tony Tiny ali no mid e fica aberto o herói do Chess na partida. Exato. Tem um suporte que somente uma equipe prioriza, que no caso é o AA, né? O One City Operation. Mas não seria tão ruim assim pra equipe da Qol, né? Se tivesse utilizado ele também. Contra um Tide e tal, heróis que tem uma durabilidade maior, até que é interessante em algumas situações. Mas olha só, uma QLP para Newbie, então adiciona muito dano explosivo. E são dois heróis lá em uma QLP que lidam muito bem contra o Io. Cara, Reserve time. eu tô aqui bugado no próximo corda aqui da Complex. Tá Porque mesmo bugado. que o Nature's Prophet esteja aberto, eu não sei se eles vão acabar optando por ir pra essa build totalmente agressiva ali no push mais, depois que apareceu a Co-op. Ele tem como limpar a wave ali fácil, ele tem como matar as trinks. Então seria só ouro entrando pra equipe da Newbie. O Zardar tá banido, então tá meio complicado. Tá aberto o bet, mas se o bet aparecer, não sei não. Se a equipe da Nubi não vai soltar rojão, porque o bet do Swindles não foi muito bom na partida passada. Não. E sei lá, eu acho que as pessoas de um herói que consiga absorver um pouco mais esse dano aí da Newbie. Talvez um Bristol Back. Ou até Ah, mesmo agora sim. um solo meio que consiga dar silencer e pelo menos alguns integrantes da Newbie, né? Solo meio não, desculpa, Dá um outro silence. core. Por que não silence, então? Não, ô louco. Olá. Muito papel também, né? Sei lá. Ah, mas papel por papel é só a galera se posicionar. Papel é papel higiênico dupla face, meu cara. Qualquer. Tem que ser neve, né? Como dizia o PDS aí na outra transmissão. É Paga o nós, né? quê? O PDS o quê? Ah, a gente tava numa discussão de papel higiênico. Ô louco, cara. Ele foi dar propaganda pra tal da neve aí. Só esperar ela pagar nós. Pois é, né? Turn to ban. Ai, ai, ai. Olha só, apareceu o Nyx Assassin pela equipe da Complex e a resposta foi da Spectre. Se a Complex não baniu o Disruptor agora, eu diria que eles estão em mais lençóis.
Porque o draft ali tá bonito demais pra aparecer esse herói do Kaka. 5 seconds remaining. Exatamente. Pois bem, meu caro. Nyx Assassin, mas tem um Spectre do outro lado. Eu sei, eu tô achando o draft da Niobe bem tenso contra a composição da Coil, hein, cara. Tem alguém pra garantir um late, mas vai precisar aí primeiro que a fase de rota seja favorável, né? Pra esse Spectre, pra QLP, pro Tide, todos eles dependem de fase de rota interessante ali pra farmar. E a tendência da Coil é acelerar esse jogo com esse Tiny aí e começar a botar pressão. Vamos ver agora. Daniel B tem aí menos de 45 segundos para fazer a escolha. E tá faltando mesmo o suporte do Kaka, isso é fato. Sim. Falta saber se eles vão querer investir mais ainda em teamfight, em controle, ou se eles vão para um suporte de pura rotação, né? O Earth Spirit tá aberto, o Disruptor tá aberto. Tusk também. Tem o Tusk também, muito bem lembrado. Ih, rapaz, olha só, esqueceram dele. Esqueceram, mas a Niobe não. Última escolha do Bounty Hunter. Ele já jogou bastante também com o herói, mas mesmo assim, parece que ele tava dando uma caída de popularidade por causa dos nerfs nele, que foram grandes. Mas ainda assim, Niobe, eles que só jogaram com o Bounty Hunter uma vez aqui nesse campeonato aqui na Hive Center, e eles perderam pra OG quando utilizaram o Bounty Hunter. Então vamos ver qual é que é a situação. É, o que foi do Kaka. Justamente, o OG lidou muito bem contra o BH da Niobe. Lidou muito bem. E agora a última escolha da Call. Teoricamente, o último core e... tá aí. Pra chegar botando fogo, Ember é a última escolha. Muito controle e dano na Niobe, e a Qual com grande potencial de perseguição, diga lá. Esse aí, Kirby da Complex, fica com dano excelente, bastante potencial de early game, inclusive potencial pra ir pra cima da Niobe, de punir essa escolha do Bounty Hunter. Bounty Hunter e Lions, se eles ficarem ali meio que fora de posição, eles morrem muito fácil, porque o dano mágico é altíssimo na Complexity. É, cara, o Ember é um herói que... early game, com poucos itens, ele faz muita coisa com essa proteção de chamas dele, é um dano em área muito bom, fora corrente, né? Perseguição e mobilidade na call é interessante. E o Tiny pode fazer aquela blink, depois sabe ecoante e partiu, movimentação, pinou e dota, suprema perseguição da pressão que te espreme. Prepare for battle. E vamos que vamos, equipe da call. Com o Limp jogando de Tiny, Huntsky jogando de Yo, temos o Chess de Ember Spirit, Zefreak com seu Rubick e o Offlaner, no caso, Swindles jogando de Nyx Assassin. Na equipe da Niobe, o Hal vai estar jogando aqui com a Spectre, temos o Bolt Hunter do Kaka, QLP na mão do Mu, Tide Hunter do Cap e o Lion do Xuan. Vamos que vamos, fogo na bomba, meus caras estão ocupando o mundo de TV. Segura minha mão e a mão do Shaolin, maximiza a tela, aumente o seu volume, porque aqui só tem jogo de alto nível, né, Shaolin? Aqui é sempre o Dotinha de qualidade, na sua melhor forma. Na sua melhor forma. Só não o Xuan, né, mas o resto sim. Pô, só porque ele não tem pescoço, cara? Não, ele tem, né, cara? Ele tem, mas né, do jeito dele. Só porque ele não tem pescoço. Ai, ai. Bem, Tide off, não tem muito pra onde botar ele em outro local. E... não sei se ele vai conseguir fazer muita coisa aqui nessa recuada, dependendo de quem ficar por lá. Cadê o Ember, cara? Ah, tá aqui no meio. O Ember vai no meio, vai ficar limp antes que na rota inferior. Bem tenso isso aqui pro Tide. Tem bastante dano mágico, ele que pode segurar o dano físico, né? Mas o mágico ele tem um pouco mais de fragilidade. E o Chess que vai ficar numa dual no meio com o Rubick, né? Porque também vai rolar uma dual aqui do Kaka com o Mu.
E lá em cima, o Swindles escondido naquela moita pra ficar só absorvendo experiência, porque ele também não pode fazer muita coisa naquela região. É, lá no top tá bem complicado para ele, então o máximo de experiência que ele conseguir pegar ali já é uma vitória. E o Chess, ele pode punir essa cópia aí de forma muito fácil. Basta ele fazer a build das amarras, né, junto com a proteção das chamas, e a cópia não consegue brincar, não consegue utilizar essa magia enquanto não acabar o tempo das correntes. Ô, louco, me chama de Ember e joga corrente em mim. Dota também é masoquismo, cara. É, ô, louco. Ah, diz que é nucando demais, mas já chegou o Kaka aqui embaixo pra tentar atrapalhar a vida dele. Deixa aqui a AWP no meio sozinha, por enquanto é ok, né? O Chess que pagou pelo menos um no punho veloz. É bom pra desviar do golpe sombrio, né? É um golpe contra o outro e o punho veloz é um pouco mais vantajoso nesse sentido, né? Ele acabou de desviar de um ali, da QLP. Qual QLP soltou no Zefreak? E eu não vi direito. Empalar, pegou no Xuan. Xuan, Espinho da Terra, manda ali no Zefreak. Cadê a telecinese? Tá, a distância tá quase lá. Swindles tentou dar um body block, mas deu muito certo. E a adaga espectral no Zefreak. O Hal ia trocar de alvo ali e já para um pouquinho mais na perseguição. E eu nem porque foi bem zoneado aqui embaixo, tá com pouca vida, mas tem um bálsamo da cura pra ele. Ember também não tá com tanta vida assim pra poder recuar. É por garrafa, então pegou uma garrafinha dele agora. Pra fazer o controle de runa. Então, teoricamente, o Hal vai conseguir um farm interessante lá em cima, né? Tá com 14 finalizações. O Tarn tá com 8, porque o BH chegou aqui pra atrapalhar a vida do Handskin e do Limp. Inclusive, o Handskin tem que tomar muito cuidado, porque tomou um gorgolão de nada. E olha a Avalanche tentando salvar a Handskin. Colisão, lançou, segurou muito bem. Telecinese puxando o Kaka. Torre ainda ajuda, bate, dá um tapa ali, mas o Limp agora não tem mais o lançar. Não tem mais dano para poder exercer em cima da Nilby e fica por isso mesmo. É, o Limp esperou até o último momento ali para conseguir salvar o seu aliado. Foi bem interessante ver que essa rotação do Bounty Hunter acabou não resultando em nenhuma morte. E olha que situação, ele continua nível 2 ainda. Exato. Proteção de chamas ali do Chess, Mo, atrapalhando a vida dele. Swingles lá em cima, tá com dois no empalar dele. Ele pagou somente um na queima de mana e um na carapaça de espinhos. E olha o BH aqui rotacionando pra tentar pegar um entregador. Lá em cima, espinho da terra no Swingles, ele tem espinho de volta também, se precisar empalar nos dois, mas ele agora ficou sem mana. Bálsamo de cura, vai tentar subir, mas não tem muito para onde correr. Utilizou a carapaça de espinhos, mesmo assim complicada a situação de recuo. Mais um espinho da terra. Raul fatia ele e o FB fica para a equipe da Neube. Enquanto aqui embaixo parece que vai rolar alguma coisa, porque o Kaka viu o Chess, o Zefrick, alguém vai dar sequência? Não. E é isso aí, FB para a equipe da Neube. É, foi muito abusado, Swindles. Novamente, ele tá jogando ali um pouquinho fora de posição. Tem que dar uma acordada. Swindles não pode vacilar porque o Hal e o Xuan, eles sim, estão bem ligados ali. Spectre tá com 25 finalizações, tá nível 5, então ele tá tendo um começo excelente. E se o Spectre conseguir pegar um nível 6 muito rápido, ele vai conseguir, inclusive, dar uma ajuda lá no bot. Exatamente, limpe. Tá nível 3, vai pegar o nível 4 agora. Lá em cima o Swindles, né, vai demorar um pouquinho para pegar o nível 6. Para ele começar a rotacionar, né? Ele precisa pegar esse nível 6 antes de qualquer coisa, antes de rotacionar e aparecer em algum local. Tide também tá quase nível 5. E a outra aqui com nível 6 pode rotacionar e devastar para ajudar um gank. Ajudar um pouco mais na rotação da Nilby. Tem uma luva Vai do lá, Limp. top. Opa, vão pegar. Mataram.
Mataram os filhos de novo. É, a rotação do Kaka sendo muito bem efetiva agora. E o Swindles achou que tava tranquilo. Ele que não tem nenhum tipo de detecção, mas olha lá agora o bot. Pois é, tô tentando pegar o Cap. Meio. Mas coisa da âncora, um no meio mataram. Quer dizer, um mussolou? Ô louco, rapaz. Ok. É, Chess. Limp, quer dizer. É limp. Limp não, o Chelsea. Não, é o Chelsea mesmo. É o Chelsea. Olha as ilusões do Kaka. Ia pegar a runa ali, o Swindles, mas negado. Começo de jogo interessante pra Nilby, hein, cara. Eles conseguiram ter todas as lanes tranquilas. Dá até pra dizer que o Tidehunter tá muito bom lá no bot, porque ele tá pegando nível, ele tá com nível bom e agora foi o nível sensitivizado. Olimp controlado demais, Avalanche lança, mas não consegue voltar. Os dois aqui embaixo estão mortos com uma ótima rotação da Nilby e junto com o assombrado Hal. Assombrar, acabamos, a gente tinha acabado de comentar do início bom da Spectre, ela que tava com um número de finalizações excelente, muito próximo do nível 6. Não deu outra, antes ali, na marca dos 6 minutos da partida, o Raul já participou daquele abate duplo no bot. É, nem preciso devastar do Tad, né, o que é interessante, porque ele é outro que pode começar a rotacionar de novo. E tentar pegar lá em cima. E aí o jogo vai ficar bem complicado pra equipe da Complex, porque o potencial de bola de neve da equipe da NB já é altíssimo, com a Spectre, com a Cop, e tendo um Bot Hunter ainda na equipe pra essa situação em que eles estão tendo um ótimo começo de jogo, a hora que apareceu o nível 6, as mortes por rastreio, o negócio vai ficar mais louco ainda. E olha o Zefric tendo que correr por pouco ele nessa lado no top. Quer dizer que vai ficar complicado pra Complex, tio Shaolin? Vai ficar muito complexo pra complicação gaming ali. Ah, tá certo. Muta nível 8, cara. Tem um gridador ali maximizado. Tá pagando mais blink agora, né? Interessante ali pra ter uma redução no tempo. E o Nyx tá nível 6. Mas ele continua a absorver experiência aqui em cima. Xuan chegando no meio. Ele não tem o nível 6, não tem a dedada da morte. E o Limp vai tentando farmar aqui embaixo, ele que tirou um coturno do poder. Parece que eles estão pingando aqui, vão querer brigar. O Kaka tá invisível ali, não tem detecção, não tem detecção. Não dá pra ver o Kaka, ele tá pingando ainda. Eles foram pra cima mesmo assim, Swindles, mas olha o Speed da Terra, pegaram o Xuan tá vivo ainda, mas finalmente ele cai. Muda o golpe sombrio no Swindles, ele vai tentar aqui queimar a mana, mas não causa um bom dano. O Telecinese parou um pouquinho, mas o grito da dor finaliza. Nem precisou da onda sônica, troca de 1 pra 1. Quer dizer... um pra um, exatamente. Só que eles perderam um suporte, a equipe da NB, e acabaram matando o offlane. O Swindles novamente sendo bem complicado esse começo de jogo pra ele. Swindle? E a Edros? O sonho é real, cara? O sonho é real, tá próximo. O sonho é real, ó, vai ser real, cara. Olha o 7-1 chegando ali embaixo, hein. Olha o camisa 7 ali, chamado Limp, virou um peixinho. Não vai ter como sair dessa, gorgolão, espio da terra, grito da dor, finaliza ele. E a Nilby é real, o 7-1. Cada dia é um 7-1 diferente. Cada dia, exatamente. É, nos 9 minutos de jogo e o sonho aconteceu. Sonho. Equipe da Nilby tá tendo uma lane muito fácil. Porque olha só, patrimônio do jogo. A Cop teve uma vida muito fácil ali pra cima do Chess. O Hal já tá com mais de 4 mil de patrimônio contra apenas 2, que é do Swindles. Isso que o Lion tava junto do Hal lá na lane. E outra smoke agora aparecendo pela Newbie. Eles não querem dar espaço de descanso algum pra Complex. É, tem que tomar cuidado também com o farm do Chess. Bora ver o patrimônio líquido na tela pra vocês lá na parte superior esquerda da tela. Tem um nomezinho, ó. Patrimônio líquido. Os dois maiores é da Nilby e olha só como eles estão na frente, hein, cara. Olha como tá na frente ali a QLP e a Spectre. Isso é de uma perigosidade suprema pra qual. Caramba. O Ember tá sofrendo um pouquinho também, porque ele tá com menos experiência do que o Moon, então ele só tá nível 7. E ele teve que pegar um ponto ali nos punhos velozes e um ponto na ult. Então ele não tá maximizando as correntes e nem
a proteção das chamas. Por isso que tá faltando um pouquinho de dano pra eles. E a equipe da Complexity não tá nem pensando em jogar junto. Não teve movimentação alguma de suportes. Então, controle total da Newbie aqui na partida. Fumaça da enganação agora. A equipe da Call vai rotacionar aqui. Pode pegar o Tiny fora de posição, né? Provavelmente vai ser ele. Kaka vai na frente, ele tá invisível, já quebrou aqui a fumaça, já começam a bater em retirada. Mu já viu isso aqui, golpe sombrio no Limp, assombrar, antes que linka no Limp, vai tentando voltar, Dark Spectral, detada, explode o Yo. E agora o que vai fazer pro Veloz, corrente pegou nos dois, boa jogada, o Impala também controla, mas o Chess virou um peixinho, e esse peixinho virou Toshi. Devastado do outro lado, parou o Swindle, zona sônica no meio da carapaça. E o Mu tem que voltar, e voltou o Chess, recompra do Chess, lançou, mataram a Spectre, e parece que eles querem pegar aqui na retaguarda a saída da Nilber, mas parece que não vai conseguir pegar mais ninguém além da Spectre, então por enquanto, troca de 2 para 1, no qual rolou a recompra do Chess, e eu não sei se isso foi vantajoso para a equipe da Call. O que você acha, Shaolin? Não, eu acho que foi vantajoso ainda para a equipe da Nilber. Levantou poeira lá embaixo, e o BH tá mortinho. É, então, olha aí que beleza. Acho que agora sim dá pra dizer que foi vantajoso pra equipe da Complex. Porque eles não só mataram esses dois heróis, e principalmente mataram a Spectre, eles podem estar forçando agora a torre ali do bot. Coisa que a Newbie dificilmente vai defender essa altura. Olha o Tide já saindo de lá, Hall indo pro top. Né? Exatamente. Pegaram. Hall subindo. Torre de baixo vai cair, pelo que parece. O Limp tá com ult nível 1. Um danozinho bom na estrutura. A Kaka chegou ali. TP dos Swindles. Lá pra cima. Alguém ia dar TP? Eu disse que ele tava dando TP? Não. Eu disse que ele não vai conseguir dar o TP porque o Kaka ia cancelar. Era o que tava dizendo. Limpo o ouvido aí, Shaolin. Limp. Chegou, limpou a rota toda, mas ele tomou a Dark Spectral e vai ter que correr. Que dureza pra esse Tiny. Segurar sozinho a rota superior, mesmo assim a Newbie não continua na pressão, parece que vai rotacionar para o meio. Ou para a floresta. Swindles que está somente com a bota de mana, Vendetta ligada mais uma vez. Vai dar de cara com o Cap aqui. Deu de cara com o Cap, viu, mas o que, que ele pode fazer? Nada. BH descendo. Agora o Swindles encontrou um Mu. Tá acabando a Vendetta e tá pingando no Mu. Mu não viu, não, ele? Ou ignorou, né? Ouviu e ou ignorou. Nem ligou, né? É. BH que tá com nível 6 e o efeito BH tem que tomar cuidado, né? Agora começa. Se a equipe da Nubi continuar fazendo as rotações que eles estavam fazendo no começo do jogo, com aquela frequência frenética, olha que bonito, a equipe da Nubi pode conseguir muito ouro vindo agora do rastreio. Isso vai ser importantíssimo para não deixar que os itens apareçam ali na Wisp, para que ele fique mais tanque, e também não deixar o Tony ficar muito grande na partida. Ele que pode ser a chave aí para a equipe da Complex criar espaço pro Emir. Tony que lidera o patrimônio. Então vamos ver como é que ele tá andando ali junto com o Hentzkin. Hentzkin que vai ser sempre controlado pro Xuan. É, e dedada vai ser ali o foco do Xuan nesse Yu, pelo que parece por enquanto. Opa, limpe, brincou pra cima. E o Hal tá muito bem escondido, mas encontraram ele. Punho Veloz não pegou corrente, a Dark Spectral. Foi pro outro lado, tá chegando o TP. O primeiro agora é do Cap. Ele tem devastar, mas ele não consegue utilizar ainda. Vai tentando sair, sumindo. Tem um resquício flamejante pro outro lado. Troca no resquício flamejante. Assombrar utilizado. E o devastar no vento. Chess voltando. Devastar pegou no Gaspazinho ali. E vai voltar o Yo. Será que ele vai tentar dar o TP? Ele voltou com os dois? Ele trouxe os Swindles. Por quê? Por quê? Porque eles podem matar todo mundo. Capital SDS. Já mataram o primeiro, mata o segundo. Onda Sonic e a Shuriken com dedada em cima do Tiny. É uma semi-limpa da Nilby. Que isso, rapaz. E deu ruim pra equipe da Qual. Complicou. Complicou pra Qual. 1.400 de ouro entrando só por Bounty Hunter, cara. 1.924 no total. A equipe da NB ali acabou baitando a Complex.
É, Complexo voltou com aqueles dois heróis, eles queriam ir pra cima, mas ninguém contava com o Mu chegando por trás e com o Bounty Hunter tendo dado rastreio em pelo menos duas unidades. E eles esperando ele pra matar o Tai, né? Você viu, o Lion tinha a ult, mas enquanto o rastreio não veio, eles ficaram segurando. Então defenderam a torre do top, levaram daí no caso a da Complexo e agora tá sendo mais ação dele mesmo. Morreu o Kessler. Foi farmar avançado, virou um peixe. Foi marcado e o Mu com tabeleza. E mais ouro, a equipe da Nubi tá conseguindo um farm absurdo por causa desse rastreio. Tá ali já com mais de 5 mil de ouro, é a vantagem da Nubi. Mais de 5 mil de experiência também. 7.600 de patrimônio para a QLP, cara. 7.600. Ela já tirou a Orquídea Malevolente. Tem Coturno do Poder. Tem dois Talismã Nulo. E o Cap farmando aqui no, nos Ancestrais. Cara, que tem quase o tamanho desse Golem de Lama aqui. O bicho é grande, né? Esse Tarn tem que crescer ainda. Se é que você me entende, né? Radiant's bottom tower is under attack. Ele só tem a Blink, vai demorar pra tirar uma Agnes agora, o combate não tá sendo muito favorável aí para a Call e a tendência da Niobe é esperar a Call puxar de novo, tentar avançar e eles revidarem, né? Ficarem revidando, pegando no erro. A jogo lançou, vai levar a torre superior e lá vem de novo a Niobe defender. Será que dá tempo? Já marcaram os índios. Agora não parece que vai dar tão bom não, eles são muito fora de posição e com um número menor de heróis. Caca, pegou uma posicionada, ele não morreu, assombrar a onda sônica! Pegou nos dois, suindo sua carapaça de espinhos, realocar, já salva pelo menos um, resquício flamejante lá na frente, vai tentar matar pelo menos um Jesse, ele dá o punho, mas o Devastar controla ele consegue matar aqui ao P, mas será que ele consegue voltar? Ele tá marcado também, a perseguição do Cap continua, resquício flamejante lá pra baixo, ele consegue voltar, e a equipe da Falco já perdeu dois aqui, vai batendo em retaguarda, mas olha o Hunts que ali é uma posicionada, ele tem como ligar no Limp ainda, Shuriken no Limp. Limp voltando, Shuriken que bateu no Chess, ainda veio no Limp ali, que nem um bumerangue na cabeça dele. E a Niobe recua, troca de 2 para 1 de novo aí, a Niobe ganha uma troca numérica. Mas como a QLP tá muito na frente no patrimônio, olha como o Ember voltou ali, né? É, isso que foi o problema, eles acabaram perdendo a QLP que... Queira ou não, é um dos principais heróis da equipe da Nui, porque tá liderando o patrimônio. O Hentz, quem salvou bonito ali, o... acho que foi o Hentz. Não, foi o Tony. O Tony foi salvo bonito ali na partida. O que evitou de ser pior ainda, aquelas mortes, mas teve iniciação ali no meio de novos. Mataram o Hentz, quem? Ah, isso, o Windows morreu. Foi deletado. É, o Windows. Eles encontraram aqui o Cap. Será que ele vai ser capinado? Parece que sim, as bolas conectam. 4 batendo nele, ele não resiste. E agora eles vão levar todos. Troca de off por off, mas olha só, o Bot Hunter. Rapaz, Limp lançou Avalanche. Espinho da Terra, Chess tá morto. É uma semi-limpa da Niobe com um realocado e eu sozinho. Ele ia dar pra tentar salvar, mas não deu certo. Cadê o esquema do TP? Ele vai dar? Vai ser Team Wipe. Vai dar? Vai dar? Vai não. Vai cair aqui. Double kill para o Mo e a Niobe faz a limpa na Complexity. Mais de 800 de ouro ali aparecendo de novo pro Bounty Hunter e ele que acabou de ganhar 3-2-2 só da morte da Wisp. Equipe da Niobe triplicando o número de finalizações do que a equipe da Complexity. Bota dois heróis ali no patrimônio, no topo. E a situação não parece nada boa para a equipe da Complex, porque eles estão muito longe de voltar na partida. Eles não estão conseguindo ter o espaço para farm, porque eles estão andando juntos, tentando fazer alguma treta. Mas olha ali, o Mu errou, cara. O Mu errou não, né? Na verdade o Ember errou e o Mu conseguiu sair vivo. Dire's middle tower
Errou o laço. Pegaram o Cap. Cap tancando, tancando, lançar. Não conseguiu tirar metade da vida dele. Vai voltar agora. Efeito colateral. Vai dar um tracol. E olha o Devastar. Consegue pegar no limp. Raul na perseguição do Hans, que ainda roubou o Devastar. O Zephyr consegue controlar todo mundo. É muito empalar. É muito espinho subindo. Mas a Qual já perdeu dois. Vai perder o terceiro agora. Vai tentando bater a retirada do limp. Pouquíssima vida. O Mu pode pular pra cima dele. Mas o Tapa consegue finalizar. E aqui no meio a perseguição continua em cima do Sun Windows. Vai cair ultra kill do Mu. E faz a limpa a Niobe. Meu pai amado Shaolin. Esse jogo tá muito ruim para a Qual. 26-8 no placar. E apenas 20 minutos de jogo. Aí acabou entrando mais 1.500 de ouro para a COP. Chegando ali a 11.500 no patrimônio líquido, ela que tá com uma PKB apareceu também, Orquídea Malevolente já tava ali na mão, e a situação da Complex fica pior ainda, porque todo o dano a essa altura deles é mágico, e eu não vejo mais essa Queen of Pain morrendo não. Ela que tá muito próximo do nível 16, então vai ter a ult em nível 3 para ter mais dano puro em área. E você vê, a equipe da NLB, basta a Queen of Pain em qualquer um dos suportes e essa Wisp pela Complex não vai ter chance alguma de fazer qualquer tipo de proteção pro Tony ou proteção ali pro Ember. Esse jogo não, já poderia ter sido chamado o GG, Edros, mas como é o jogo da vida da Complex, eles vão ali lutar até o fim. FTS controlado mais uma vez, obliterado. Tá morto. Explodido, estourado, finalizado, sem dó nem piedade, mas o Lip tentou vingar ele, matou o suporte, mas ele vai pagar com a vida isso aqui, dando demais pra ele conseguir absorver, realocar, salvando a vida dele. E o Swindle está invisível ali atrás. PKB do Mu acabou. Sabre ecoante do Tyne, será que eles vão voltar pra briga? Acho que sim, hein. Voltaram o Swindle, cadê a carapaça de espinhas? Tomou dano, dano, dano e dano nele. Telecinese vai tentar puxar o Mu, realocou de volta aqui com o Limp, que lançou. Não deu muito bem, a Avalanche tem que recuar, tem que correr. E eles conseguem sair por enquanto, os dois estão marcados, lançou de volta o Tarn, eles pulam pra cima, Zephyr chega aqui pra tentar ajudar, Shuriken no limp, a Dark Spectral no Hunt, Ken Hall não quer nem saber desse Tarn, ele quer matar o Yo. Enquanto o Mu vai atrás do suporte, o limp fica sozinho, ele vai cair, perde 3 a Qual, choque pra aquecedor tentando proteger, Chess quase que mata o Hall, faltou um pouquinho, mas ele finaliza no final das contas, mas ele tá no meio de 3, ele dá agora a corrente de fogo, vira uma bateria em cima do Cap, mas cadê o dano? Onda Sônica finaliza, double kill pro Mu, faz a limpa mais uma vez a Niobe. E isso aqui, meu caro. Olha o ouro, cara. Olha o ouro, cara. 4.237. Todo mundo marcadinho e morrendo em fila indiana. Todas as mortes foram com track. 100% delas. E olha lá o bot. Pois é, pegaram aqui os suínos. Virou passeio. E só de pensar que eles tinham, é a terceira limpa que eles tomam. O jogo ainda tá recém virando 23 minutos na partida ali. Tá ficando até complicado de olhar, cara. A equipe da Complex mudou do vinho pra água da partida da EG agora aqui contra a NLB. Ou será que a equipe da EG que tá tão ruim assim a ponto de perder pra Complex, que tá jogando no mesmo nível os dois jogos, não quer seja uma equipe ruim? Acho que eu vou ficar com a opção que a EG caiu muito. A EG caiu muito, nossa senhora. Caiu muito. A Qual já mostrou que é a equipe mais forte agora, né? Esse domínio no cenário americano em geral, né? Juntando o NA com o Latão. Da EG meio que acabou depois que o Universe saiu. Nem falo do Artis em si, mas mais do Universe mesmo. Assim, eu concordo. Tirou a Universe, tirou a EG, tirou o Artis e botou o Alve e tá mesmo 6x612, né? Na verdade, eu tô preferindo o Alve do que o Artis pra pegar assim. Sim, o Alve joga muito melhor que o Artis, mas ainda assim. Opa, Raul, limp, chegou, explode o Raul, dedada no chest, não resiste, devastar em todo mundo. Zephyr vai tentar roubar pelo menos alguma coisa, Swindles tenta dar uma queima de mana, mas ele não consegue causar um bom dano, vai recuando agora o receio da equipe da Niobe. Recuando não, vai avançando e o Zephyr vai morrer também. Pressime limpa com triple kill da PA, da QLP. E a Qual de novo perde o combate. Eu acho que a Qual já desistiu do jogo, tá aqui só forçando o combate, cara.
Eu não vejo outro sentido. Sim, a nesse... Call deve estar jogando, achando que é Overthrow agora. Eles renascem, vão lá todo mundo pro meio, daqui a pouco entra item, faz o próximo. Quem chegar a 50 mortes antes ganha. Exatamente. Ai, ai. Mas a Nebo tem que tomar cuidado com isso aqui, né? Porque vai fidando, fidando. Depois que o Lipe matar um ou dois nessas trocas, rapaz, o cara vai ficar rico, né? E olha só, ele não morreu ainda, lançou. Tentou matar ainda o Xuan, não deu certo. E o Mu tá o quê? Divino! Divino! Nesse jogo. É, meu filho. É, cara... Vai ficando tenso, porque as opções do que falar vão ficando cada vez menores. A equipe da Complex tem que fazer o quê? Tentar uma luta todos agrupados, como cinco? Eles já tentaram e tomaram limpo. Eles vão tentar dar algum pick-off? A NLB está sempre andando praticamente todos juntos. E mesmo que eles não estejam ali na mesma tela de visão, eles têm Blink, eles têm ult da Spectre, então... Eles estão sempre, no final das contas, lutando com mais de 3 ou 4 heróis. Suídos não consegue matar o Kaka, cara. Olha, ele bate. Não bate, não bate, faz nada. Assombrar, nossa, o Freak correndo de medo. Suídos mortos e Freak também. Vocês estão finalizados. Não mata, cara. O Bot Hunter, ele fica muito tanque conforme passa o tempo. Ele dá ali com as grevas do Guardiões, quase 20 de armadura, o HP efetivo dele é altíssimo. E ele ainda tem o capuz, então ele fica muito tanque mesmo. É, ele vai tentar levar essa torre do meio. 40-11 no placar. E o Limp subindo. O Limp não quer saber mais de nada, tá nem aí. Vai puxar mesmo, enquanto o Limp tá puxando lá embaixo. Porque a única coisa que poderia qual fazer depois de ter perdido os seguidos combates era ficar splitando, né? E tentar farmar de alguma forma. Eles forçaram o combate atrás de combate e perderam todos. Eles não... eles têm que fazer o split, claro, e é isso aí, ó. Eles foram, pegaram uma wave no máximo e eles já têm que recuar. Porque a mobilidade da equipe da Nilb é monstruosa. E a Copa consegue estar em todo lugar ao mesmo tempo, fora que eles podem utilizar o ult da Spectre caso precise. E... bom, ô Edro, você tinha mostrado ali uma coisa que é importantíssima. O Nyx Assassin, que é uma escolha que você faz para conseguir dar um pick-off sempre que possível, ele não mata um suporte... Eu acho que já tá resolvido a questão do jogo. É. Ó, encontraram aqui o Xuan posicionado. Vamos tentar matar o Xuan. Não consegue matar. Onda Sônica. TS quase explodido. Pulou pra cima. O Mu vai matar o Zephyrk antes. Vai trocar. Mata o outro. Menos dois. O Mu continua divino. E agora o cara vai tentando recuar. O Mu vai trocar pro Hunts, que lançou o Tiny. E quando lança o Tiny, devia dar dano duplo ali, né, cara? Porque o bicho é pesado, é grande. Swindles também vai tentar recuar, mas não vai conseguir. Mu mata dois mais uma vez. E até o entregador foi morrer junto ali, pra todo mundo morrer na amizade. Eita, esse ouro que não para de chegar pra equipe da Nilb. Como é que tá o nível? O Mu tá nível 20, cara. É simplesmente absurdo. Tá com 23 finalizações. Bounty Hunter, Tide Hunter e ali a Spectre estão com mais de 23 dados. E o gráfico vai chegando próximo dos 25 mil de ouro, cara. Aos 28 minutos. É muita putagem. Não, você viu que eles mataram o galo mesmo, né? De propósito. É, cara, na boa, chama GG. Simplesmente perdeu. Tá ficando complicado, né? Porque todas as chances da equipe da Complex de voltar no jogo já foram minadas pela equipe da NLB. Justamente. Eles só estão cansando a NLB, né? Não sei se chega a cansar, né? Mas tudo bem. Aqui, ó, ele tá de couraça e BKB e vai fazer o que? Um World Scad agora? Ela vai upar o. Se eu fosse ela, fazer uma desola. Hã? Vai fazer o Blue Thorn. Ah. Vai fazer Blue Thorn? É, Blue Thorn. Não, mas é com cristal que faz, porque ela comprou o Orbe Supremo. Vai fazer Guinsoo então? Sei lá. Ah, então. Ela faz Guinsoo, ela vai. Podia deixar casual ali. Dire's top tower is under attack.
Só pra ter um orbzinho de boa. Que você tá tentando puxar lá em cima, ele tá com uma folha de batalha, hein? Eu vou tentar farmar um pouco mais avançado. Vou pegar aqui no meio do Tiny. Tá, a gente ficou pra cima do Cap, mas cadê o dano? Tá com a vassoura aqui, mas vai varrer aonde? Não tem aonde, cara. Só se for varrer o caminho da morte. É, que é o que ele vai seguir nesse exato momento. Perde os dois e o Jesse puxando lá em cima com os Swindles. Agora é o push da vitória da Niobe. Puxa o meio e termina o jogo. Vai direto pro GG logo. Eles estão puxando lá em cima ainda. O Mu chegou pra tentar fazer alguma coisa. Já matou mais um Swindles usando TP. Cara, passa que esse salvou ele. Enquanto o Hal tá puxando pelo meio aqui. Ele tirou um resplendor. Tá com dano físico muito bom, tá nível 16, fonte de fogo, parou um pouquinho, mas nem machuca, nem machuca eles, cara. Não dá nem dano. Daqui a pouco tem um restaurador, Swindle se empalou, mas empalou bem, mas cadê o dano mais uma vez, repetindo, cadê o dano? Cara, passa isso que se protegeu um pouquinho mais. Recua um pouquinho mais o Chessy. Perderam a torre do meio e a Niobe vai jogar segura, vai recuar. E... depois acho que eles vão pressionar a rota inferior. Ou estão esperando aqui a OP avançar? Estou esperando a próxima onda de creep só pra avançar, porque eles não podem deixar. Eles podem, né? Mas não deveriam deixar passar essa vantagem toda, essa oportunidade pra finalizar o jogo o quanto antes. Vai deixar o Ember tirar mais item, crescer o dano dele pra BF fazer efeito nos punhos velozes. É pedir pra sofrer. Lembrando que o Dota tem aquela mecânica muito roubada de comeback no jogo. Então, se a equipe da Complex conseguir matar uma vez que seja um Moon, uma vez que seja qualquer herói da Newbie, pela diferença de patrimônio, eles vão ganhar muito dinheiro. É, mas, né? 30 mil a vantagem é muito difícil. Ó, mandou o Hal lá pra trás. Nem se virou um pouquinho, o Spin da Terra parou um pouquinho mais. Hal puxado pra trás mais uma vez. Ele quase que mata o Hal. Hal com pouquíssima vida, mas ele tem um Ezreal imortal ainda. Se ele morrer, ele volta. As barcas mesmo vão cair agora, o Punho Veloz pega mais uma vez, corrente de fogo, parou um pouquinho mais o Mu, mas o Mu não desiste, ele brinca pra longe, pode ficar utilizado, vai tentar atrasar um pouquinho mais a partir da equipe da Qualm. Nimp tá com a vida cheia, ainda tem um Sabre Ecoante aqui, fora o dano que ele pode causar em cima da Niobe, mas ele tá nível 15 ainda, não tem um nível 16 pra dar um dano a mais. Cap voltando, Raul vai pra frente, Limp mais uma vez, tentou lançar, lançou o Kilo, virou um peixinho, devastar! Conseguiu pegar todo mundo, o Limp vai tentar bater, mas ele não consegue. Os dois cores mortos, morre o Rubik, morre o também o Swindles, o Hunts que vai junto. É a limpa da Niobe, o GG chamado, 2-0 pra Niobe contra a Qualm. Finalmente, a equipe da Complex ainda atrasou uns 10 minutos pra chamar esse GG, porque eles foram controladinhos desde a fase de linha. A única lane em que a equipe da Complex até que conseguiu algum tipo de farm foi lá no bot. Mas não por muito tempo, né? O Tidehunter, ele foi pouco zoneado, porque ele conseguiu pegar experiência ali na lane. Então ele conseguiu estar junto com o time no momento que precisou. Que foi logo o nível 6 da Spectre, ele com 6 minutos de jogo. Ele foi lá pro bot, conseguiu aquela double kill. E a partir daí, a equipe da Niobe só deu snowball pra cima da equipe da Complex. É, cara, a QOP terminou o jogo 26-1. 20, ela tava com ouro por minuto 708. Se ela morresse, ia deixar alguém rico ali, ia ganhar a loteria. De tão farmada que ela tava. Mas não tinha mais saída, né? A minha visão é que a Qualm tinha desistido já do jogo e tava brigando só pra consumir tempo mesmo. Acho que não tem outra explicação além dessa, não.